E aí, galera! Tudo na paz com vocês? Eu, o Gui Shooter, voltarei para a pista com a continuação da gameplay The Blue. Carregando conteúdo, já carregado. Anteriormente em Blue. Esse é o próximo grupo de eventos que irei desbloqueá-lo. Agora estou com 45% do jogo completado. Um jogador, modo carreira. E vou jogar, galera, esse novo grupo de eventos que eu desbloqueei durante a gameplay anterior. Vejam que ainda não comecei a jogá-lo. O primeiro evento que eu vou jogá-lo é esse aqui, corrida. Opa, 4 novos carros desbloqueados. Camaro SS Drag, boladão. Corvette C3 Drag, também boladaço. Trans Super Van 3, maneiro. E o R8 4.2 FSI 4, tração das 4 rodas. Esse carango dispensa comentários. Vou começar, galera, pilotando essa máquina. Bora pra pista. Tóquio Shutoku. Objetivo principal. Objetivo de fãs. Corrida dos fãs. E o circuito. E são 3 voltas. Bora representar, R8. Aí tem um escalão aqui na minha traseira. Me passou que nem uma flecha. Um escudo aqui. Não consegui completar o objetivo de fãs. Toma. Decola. Vai decolar também. Decolou. Ainda continua correndo na minha frente. Que absurdo, não deixou pegar o potenciador de velocidade. Tomou. Se lascou. Ai, me lascou. Tô em segundo lugar. Vai tomar. Quer isso não. Vai, me passa. Ai, tem que ele. Ah! Toma. É outro Skyline. Vai driftar carro. Driftou muito. Aqui a van aqui. Ai, me fizeram eu tomar esse teco aqui desse projeto. Projétil, melhor dizendo. Tô em quarto lugar, que absurdo. Quero isso não. Tô em primeiro lugar. Agora que eu vi. Que beleza. Ah, tem ninguém na minha frente pra poder tecar. Aí, joguei o bagulho vermelho. A bola vermelha pra trás. Descarta isso. Pegar escudo. Posso dar mole, beija essa bola não. Ah, não peguei. Está com o inventário cheio aqui do carro. Vai tomar. Para, me tecaram, desgraçado. Tomou. Vai, dá no pé. Posso dar mole não?
Ai! Nenhum carro na minha cola? Vou completar em primeiro lugar. Usa tudo que tem direito. Isso, garoto. Venci. Cheguei em primeiro lugar. Que beleza. Não completei o objetivo e a corrida dos fãs. O mais importante foi ter avançado e ter chegado em primeiro lugar. Agora vou jogar esse evento, destruição. Vou jogar com esse Corvette antigo, que eu chamo ele de Corvelho C3. Bora voltar na pista. Centro de Los Angeles. Objetivo principal: The Fãs, Corrida dos Fãs e o Circuito. Bora representar, Corvelho. Ai, tomou. Tomaram. Ai. Corrida dos fãs. Eu falei o ai por causa que eu detonei o carro na minha frente. Ai, acertei mais um. Completei a corrida dos fãs. Não, veja isso não. Ai, não consegui pegar ali os projéteis. Peguei. Toma. Tô sem munição. Ai, não peguei aquela outra munição. O carro tava decolando. Tô sem munição. Quero munição. Sai da frente. Tomei. Tequei. Ai, tequei o Corvette quando a gente tava fazendo a curva. Tô em segundo lugar com 120 pontos. Preciso chegar a 200 pontos. Ai, errou. Errou de novo. Errei. Até que fim peguei agora. Acertei dois. 171 pontos. Acertei sem ver. 180. Munição. Ai, tomei. Ah, não deixou. Falei aqui a tempo pegar munição. Aqui, munição escondida aqui. Opa! Teco triplo, galera. Acertei três carros. E passei. Cheguei em primeiro lugar. Que beleza. Pode me acertar à vontade, pode até explodir meu carro. Não faz diferença nenhuma. E tô fazendo mais pontos. Toma. Tomem. E venci, galera. Com moral e com autoridade. Que beleza. Dessa vez completei tudo. Welcome to Loose Cannon, where Carver is champion. He's wild and he's made it big in this game by taking risks. Carver hates losing. He will fight tooth and nail to win. Novo evento,
Novo grupo de eventos, melhor dizendo, desbloqueado. Vou jogar agora, galera, porque vou continuar jogando esse aqui. Eu comecei. E agora eu vou pra esse evento aqui, ponto de controle. Eu vou jogar dessa vez com o Camaro SS Dragon. Bora voltar mais uma vez pra pista. Hollywood Hills, né? Objetivo principal, objetivo de fãs, corrida dos fãs. E não deu pra mostrar o circuito. Ai, ai. Tá, né? Vou ficar devendo vocês, galera, esse circuito. Quem mandou eu errar a fala no início? Aí acabei me atrasando ao falar. Ai, não peguei. Já a corrida dos fãs? Bora, Camaro. Bora representar, meu filho. Ai, não peguei. O carro é muito pesado. Ele samba muito. Ah. Falhei. Para, meu filho. Queria ter freado, não consegui. Tô em terceiro lugar. Que absurdo. Não consigo pegar nada. Qual foi? Tem que trocar de carro. Tô jogando malzão. Ai, derrubei o bagulho todo ali. Ai, sai da pista. Fui pra rebanceira. Falhei. Quem manda eu ter jogado mal? Vou ter que trocar de carro. Me ajuda aí, R8. Agora sim, galera. Hollywood Hills. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Já não fico mais devendo vocês. Por um lado foi bom ter falhado, para poder ter mostrado o circuito que eu não consegui mostrar antes. Não freiei muito. Deixa eu ver se eu consigo completar logo essa corrida dos fãs. Qual foi? Eu não vi o bagulho. Eu não vi onde estava o outro portal. Outro checkpoint. Eu acho que dava, estava no lado esquerdo da tela. Tô em segundo lugar. Não peguei. Não consigo sair do segundo lugar. Fiquei em primeiro. Ai, não peguei. Cadê esse portal? Aqui, ó. Não, não é esse não. Cadê o portal? Eu não tô vendo o portal. Ah, qual foi? Ah, deixa pra lá esse bagulho.
terceiro lugar. Que absurdo. Mais absurdo ainda. É, cheguei em segundo lugar. Melhor do que ter chegado em terceiro lugar. Subi mais um nível de fãs. Agora estou no nível 16. Opa, Ford Shelby e Ford GT. Mais dois carros liberados. Mais uma corrida. Agora vou com o Camaro SS Dragon. Bora retornar para a pista. Barcelona Oval. Três voltas. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Vê se agora o Camaro vai representar. Apesar que eu acho que nem joguei com ele. Joguei, acho que foi com o Corvelho. É isso mesmo. Deixa eu pegar o escudo. Valeu. Vai decolar. Ai, usou o escudo, eu acho. Ah! Não consegui. Vai pra lá, grama. Ah, agora que eu vi. Estou em primeiro lugar. Que beleza. Ah! Vou pra cá agora. Usa isso. Empurrão, não tem nenhum adversário aqui. Errou! Pega outro escudo. Isso. Potenciador de velocidade. Dá no pé. Descarta. Isso. Você escondidinho. Ah, quase beijei a bola vermelha. Nem peguei dessa vez. Corrida dos fãs, não é nada. Ai, bati. Ah, tô com o inventário cheio. Mas é a última volta. Gasta tudo. Dá no pé. Não, é pra trás. É pra ter sido pra trás. Fiche. Venci, primeiro lugar, mais um evento, que beleza. Não consegui completar objetivo e corrida dos fãs. Normal. Agora esse evento, o outro de destruição. Vou de novo com Camaro SS. Barcelona, Gracia. Objetivo principal:
de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Bora, Camaro. Ai, deixa ele pegar munição ali. Tomei. Estava colado nele. Ah, peguei. Toma. Ai, dois tecos. Acertei o primeiro e o primeiro. Jogou aquele teco pra trás e acertou o segundo. Tomem! Ai, não! Desviei da primeira bola vermelha, mas não consegui desviar da segunda. Ué, Camaro, tu é muito pesadão. Demora muito pra poder fazer as curvas. Agora sim, acertei dois seguidos. Fazendo alguma curva? Toma! Acertei quando estava fazendo a curva. Toma! Completei a corrida dos fãs, até que fim. Cadê os carros? Vai acabar o tempo, não tem carro na minha frente. Até que enfim. Olha lá. Tomei. Mas destruí. Tem que acertar os corvettes. Ai, um teco só, explodi. Pelo menos dois ou três, sei lá. Tem que destruir mais os corvettes, que eles valem mais pontos. Acertei o corvette. Que beleza. Toma. Tinha que ter dado esse teco pra poder gastar logo, pegar mais munição. Dei mole. Aí vai os corvettes. Ah, não peguei munição. Opa! Que belos tecos. Toma. 181 pontos. Munição? Não, não tomei. Tô sem munição. 198 pontos. Opa, venci em primeiro lugar, 207 pontos. Que beleza. Posso beijar à vontade. Essas bolas vermelhas. Mais uma. E venci. Uou. Que beleza, 225 pontos. Em primeiro lugar. Venci tu também. Apesar que nesse evento de destruição não tem corrida. É objetivo e corrida dos fãs pra poder fazer. Só mesmo a corrida dos fãs, na verdade. Não tem objetivo dos fãs. O QR8. Vou com Clio. Acho que eu vou com Clio. Clio não. Me equivoquei. Megane. Megan Trophy. Parente do Clio. Da mesma montadora. Vou de novo com o R8. Eu acho que é New York, parece. Dumbo. Duas voltas. Objetivo principal: de fãs, corrida dos fãs e o circuito. Tive que falar rápido
pra não acontecer a mesma coisa que aconteceu antes? Manhattan fica em Nova York, então imagino que NY seja New York. Caraca, a carreta que tá na minha frente. Ó, carrão. De novo, escalar, passou que nem uma flecha. Quem vai tomar? Tomou. Esse evento, esse circuito é novo pra mim. Não conheço. Os caras estão se matando. Toma. Tomou. Tomou e continuou correndo. Ai, me acertaram na curva. Me acertaram de novo. Para de meter cara, desgraças. Pega isso. Vai, regenera logo. Isso. Ai, não deixou pegar nitro. Qual foi? O que, que o carro fez? Ah, consegui concluir o objetivo de fãs. Toma. Tô em nono. Que absurdo. Não, faz meu carro não rodar, não. Deixa eu pegar o potenciador de velocidade. Não deixaram. Não deixaram eu pegar. Uou. Potenciador de velocidade agora. Peguei. Uou, fiz o Mustang rodar. Sem querer. Qual foi? Tava numa posição privilegiada aí. Fizeram eu ficar lá pra trás. Aqui a bola aqui, vermelha. Acertou o outro. Acertou o carro aqui do meu lado esquerdo. Tô em terceiro lugar. Não, não. Pode beijar aí, ó. O escudo. Aí o carro ali explodiu. Isso, deixa a bola. A mina pra trás. E a bola vermelha interligada atingiu a mina, que beleza. Sai minha frente. Toma, ai, beijei o caminhão parado. Ai, me ter caralho, que absurdo. Fiquei em 11º, 12º lugar. Ai, beijei a bola vermelha. Ai, galera, tá osso aqui, hein. Me destruíram. Ai, fui detonado, galera. Massacrado. Me massacraram. Me intercaram. Não consegui fazer a curva. De novo, para de me intercar, safado. Vou correr só pra poder cumprir tabela. Não vou conseguir chegar em primeiro lugar mesmo. Nem nos primeiros. Nem nas primeiras colocações. Potenciador de velocidade. Ah, não consegui pegar. Bati. Bati de novo. E tô batendo mais uma vez. Não pode bater. Essa pista é grande. Olha os carros aqui se matando na minha frente. É, falhei. Mais uma vez. Vou de novo com o mesmo carro. Esse carro é bom. É que me detonaram. Me espancaram. Me esculacharam. Me massacraram. Fizeram tudo que tinha direito. Olha lá o carro na minha frente. Parece o Pagani. Não sei se é ele. Ai, me teque não.
Para de me tacar, hein? Ah, beijei. A quina da pista. Qual é a Mustang? Vai pra lá. Pega isso. Tô em primeiro lugar. Até que fim. Quer usar a porta dessa outra velocidade, isso. Quer dar no pé. Ah, não. Errei o caminho. Que mole, eu nem escutei o barulho desse bagulho vindo. Toma, vai pra lá. Última volta. Vou pegar mais um escudo aqui. Agora tem que ficar na defesa. Mais um escudo. Vai, vira. Isso. Aqui, desgraçado, aqui na minha frente. Na minha frente, não. Na minha traseira. Ah. Deixa eu usar o escudo. Isso aqui também. A linha de chegada está do outro lado. Preciso de você. Só que eu preciso usar em uma reta e não na curva. Ai! Ah, potenciador velocidade lá do outro lado. Não, não. Isso, beijou o escudo. Finish! Venci, galera! Superado! Cheguei em primeiro lugar! Que beleza! R8 representou mais uma vez. Não completei objetivo nem corrida dos fãs. Só falta isso aqui, galera, que não tem como fazer esse evento agora, porque eu tenho que chegar em todos aqui, completar todos todos os objetivos e as corridas dos fãs, que eu não completei nesse. Aqui tem que chegar em primeiro lugar e completar também. Nesses outros dois, eu acredito que seja isso, poder liberar esse evento um contra um. Galera, vou encerrar agora e voltarei em breve para continuar nesse novo evento que eu desbloqueei. Tamo junto, galera. E até lá.